Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez eu tô aqui parecendo a ON do Standard Things, mas vamos lá para um review do Nokia X6 dessa vez. A galera gostou bastante no unboxing e tá aqui o review para vocês, contando minha experiência, minha análise de como foi usar ele, o que eu achei também. Primeiramente, o que eu mais gostei do Nokia X6 é realmente a pegada. Ele é um smartphone com uma pegada muito boa. Não só isso também, eu gostei bastante, porque eu gosto de aparelhos um pouco menor. Não gosto daquele tipo do iPhone 7 Plus, 8 Plus, Galaxy S9 Plus. Eu não consigo usar smartphones tão grandes, por isso me adapto bem a smartphones assim, bem compacto. Ele não é nada tão grande. Eu também gosto bastante da interface dele aqui, o tamanho da fonte. Eu achei, meu, demais, bem compacto. Eu gostei pra caramba disso. Mas, enfim, vamos começar pelo design. Ele é um smartphone muito bonito também. Quando você fala em Nokia, o pessoal já imagina um aparelho tijolão. Mas não, a Nokia evoluiu pra caramba e trouxe um smartphone muito bom e excelente, com preço incrível também. Um smartphone que com certeza vale muito a pena, já adianto pra vocês, você comprar. O design dele, a traseira dele é de vidro. Você tem aqui a escrita da Nokia, né? Logo deles. Logo pra cima, leitor de impressão digital que funciona muito bem, é bem rápido, um flash e uma câmera dupla. Na parte de cima, você tem ainda a entrada pra fone de ouvido. A Nokia deixou aqui uma entrada pra fone de ouvido. Na verdade, eu acho que ela nem tirou, né? Então, tem entrada pra fone de ouvido, tem uma entrada P2. Na parte de baixo, você tem ali o alto-falante e uma entrada pra carregador tipo C. Na lateral, o slot pra chip. Ela deixou o smartphone muito bonito, eu particularmente gostei. Mesmo essa traseira sendo de vidro, é uma traseira que não deixa tantas marcas. Apesar que ele vem com uma capinha na caixa, então eu não uso ele sem capinha, eu sempre tô usando com capinha, então para mim tanto faz se vai deixar dedo ou não, porque vai ter a capinha protegendo. Mas se você usa sem, é um smartphone bem bonito. Acho que ele tem outras cores também, se eu não me engano ele tem um branco. Se tiver disponível, vou deixar o link na descrição também. O leitor de impressão digital, como eu falei para vocês, é bem rápido. Na frente a gente tem um pequeno notch, bem pequenininho, que só tem a câmera. O alto-falante dele para ligação é bem pequeno. Como o alto-falante de baixo e o de cima são pequenos, eles não deixam de ter uma ótima qualidade sonora. É muito bom e uma altura muito boa também o áudio de baixo, quanto para ligação e para você ouvir um áudio do WhatsApp ou de qualquer outro áudio que você vai ouvir, e você coloca o telefone aqui perto do rosto. E ele também tem os sensores para apagar a tela quando você fazer isso, tudo mais aqui em cima. Não é nada demais, só aqueles sensores básicos. Ele tem uma tela também muito bonita. A tela dele é de 5.8 polegadas Full HD, e é uma tela com cores muito vivas, um brilho muito forte comparado a outros smartphones. Olha, ele nem tá no máximo aqui, já tava bem forte, agora tá no máximo. É uma tela que eu gostei bastante, o contraste dela, o estilo dela, eu gostei muito mesmo. É uma tela muito boa, é uma tela que vai servir para você usar, você tá no sol, no meio da rua, você vai conseguir enxergar o conteúdo que tá na tela, e para você assistir, para você desfrutar de mídias, jogar, você vai curtir pra caramba. Os pretos chegam a ser quase pretos mesmo. É uma tela muito boa, você não vai ter o que reclamar dela. E é uma tela bem grande, as bordas eu achei bem pequena nele. Tem smartphones que tem a borda bem maior, então eu achei pequena e deixou a tela maior ainda. Em desempenho, ele também não deixa a desejar não. Ele tem o Snapdragon 636, 4GB de memória RAM, 64 ou 32GB de armazenamento. Recomendo vocês a pegar a versão de 64. É um ótimo smartphone, ele vai dar conta de você rodar todos os jogos que tem na Google Play. Hoje você pode jogar tudo sem problema algum, não vai ter travamentos nem nada. Pode ser que ele dê uma engasgada num jogo super top, mas ele vai rodar tudo que tem na Play Store, você vai conseguir instalar nele aqui. Eu também fiz os testes no AnTuTu Benchmark, o pessoal gosta bastante. Quem não sabe, o AnTuTu é um aplicativo que ele faz teste, testa o máximo do seu aparelho e dá uma pontuação. Por exemplo, se você testa ele e testa um aparelho da Motorola, e você vê quem tem a maior quantidade de pontos é o melhor. Então é mais ou menos assim. Claro, tem diferenças gigantescas, tipo, aqui deu 114 mil pontos. Um smartphone para ser ruim, tipo, comparado a ele, tem que dar tipo 80 mil, não é um ou dois pontos que vai fazer total diferença. Para quem gosta do benchmark, tá aqui o teste também. Como ele vem aqui com Android quase puro, ele vem com Android 8.1 já de fábrica. Ele tem alguns aplicativos nativos aqui, como o Skype. Ele tem também rádio FM, o aplicativo aqui do suporte, e outros aplicativos aqui são bem básicos mesmo, que precisa vir no smartphone, como ele vem o Google Fotos. O que ele vem mesmo de diferente é o Skype. Se eu não me engano, ele vem o Facebook também, porque eu cheguei a instalar as redes sociais também. E vem o Skype, esses aplicativos aí já vem nativo também no aparelho. O que o pessoal que estava perguntando demais, pedindo para eu fazer stories, era para mostrar as câmeras também. Ele tem as câmeras de 16 megapixels na câmera frontal, e uma de 5 e uma de 16 na parte de trás. Vocês estão vendo as fotos aí que eu consegui tirar com o Nokia X6. É uma
câmera legal, não é a melhor câmera do mundo no smartphone intermediário, mas são câmeras boas, tanto a frontal quanto a câmera traseira também. Lá no aplicativo de câmera você vai também encontrar o Google Lens. Para quem não sabe, o Google Lens é um aplicativo da própria Google que funciona para você mirar num objeto e ele falar o que, que é. Claro, não é uma opção que você vai usar, não é uma ferramenta tão útil assim, mas é algo legal. Tipo, você aponta para uma árvore, ele vai falar, vai pesquisar ali que é uma árvore, uma câmera, ou às vezes alguma coisa que você não sabe o que é, ele pode até achar e te falar o que é. Então, isso é uma ferramenta que pode ser útil para você, como também não pode. Para mim é algo que eu não vou usar, mas é interessante eu vi primeiro no Motorola One e depois no Nokia X6 também. Já sabemos que ele tem tudo isso, consegue rodar em qualquer jogo da Play Store, você consegue tirar ótimas fotos, tem um áudio legal, uma tela boa para você desfrutar de mídias e também tem uma bateria aí de 3000 mAh, um pouquinho mais de 3000 mAh, que vai dar conta de você fazer todas as atividades por bastante tempo. É uma bateria que eu consegui passar o dia todo, claro, se você usar muito, você não vai passar, mas no uso normal, nada extravagante, nada ficar jogando e assistindo o dia todo também. Uma pessoa que vai, acorda cedo, vai para a escola ou vai trabalhar, você vai voltar de tarde, aí você carrega ele, mas não vai passar de 2 dias a bateria desse aparelho aqui. É claro, comigo às vezes passa porque eu sempre estou perto do computador, eu sempre estou perto da tomada, então não é todo dia que eu saio, eu não tenho uma rotina. Então, não tenho na verdade uma rotina, né? Às vezes o dia é bem flexível, eu fico até tarde um dia editando, no outro eu acordo um pouco mais tarde, então é um pouco flexível. Às vezes eu estou muito no computador, não estou tanto no smartphone. Mas para você que vai usar o smartphone, que é uma bateria boa, é uma bateria legal, dá para você passar o dia todo se você usar um uso moderado. O link dele está na descrição, o preço dele também está muito baixo, então vale muito a pena por tudo isso que ele oferece. Claro, não é a melhor câmera do mundo, tem câmeras melhores, tem o Mi A2 que tem uma câmera melhor que a dele, mas ele está bem mais barato que o Mi A2. No momento que eu estou gravando esse vídeo, ele está aqui numa promoção por R$769, tá muito barato, então não sei quando você está vendo esse vídeo, eu vou deixar o link na descrição, se tiver ainda o mesmo preço, aproveita que tem poucas peças pelo que eu estou vendo aqui. Então quem gostou do vídeo, esquece o seu like, se inscrever no canal, e é isso aí galera, valeu!